A batida foi no momento da chuva, durante a tarde do domingo, na Avenida Tupi, zona norte de Pato Branco. O motorista desta caminhonete L200 perdeu o controle da direção e bateu forte contra este poste da rede de transmissão de energia. Os socorristas foram acionados e chegaram rapidamente, mas seguiram questões protocolares e não se aproximaram da caminhonete com a suspeita de que algum cabo estivesse energizado. Os profissionais da Copel foram acionados para desligarem a energia. Enquanto isso, aquela região da cidade ficou sem luz. O motorista, que não se feriu, foi orientado e permaneceu dentro do veículo durante todo o instante. Somente depois que a situação estava segura, os socorristas se aproximaram da vítima. Equipes do SAMU e do Corpo de Bombeiros trabalharam na ocorrência. A Polícia Militar também esteve no local. Populares informaram que o motorista apresentava sinais de embriaguez na hora do acidente, mas as causas oficiais ainda estão sendo apuradas. A batida provocou danos significativos na caminhonete e na rede de energia.